de vocês, o recorde da máquina é 20. Eu vou fazer 21 agora. Não vai, vai, vai não. Vai. Eu sou melhor que todo mundo no jogo da cobrinha. Ele vai perder, perde logo. Meu recorde é 18. Já era, José Herbas, eu vou te vencer. 17. Vai, vai. Vai, 20. Só falta um. Eu vou ganhar de você, não, geladinho. Não, não vai não. Vou bater seu recorde. Não. Ai, 21. Não. Bati o recorde. Pode desligar, não, vou desligar. Perdi a máquina, tá de brincadeira. Mas eu bati seu recorde. Não, pode deixar, depois eu vou bater o recorde. Nossa, ele é muito bom. Ai, pessoal, até esquecemos. Já amanheceu. É verdade, começamos a jogar ontem 8 da noite. Já passou um dia e ainda estamos aqui jogando. Acho que levamos muito a sério. Aí, geladinho, foi legal a noite de jogatina. Mas sim, tá na hora de ir embora, cara. Até o Josebas ficou aqui. É, eu já não aguento mais ver vocês aqui em casa. Ai, eu preciso abrir minha loja. Vamos, eu vou sair. Falou, geladinho. Até nunca mais. Tchau, tchau. Vai embora logo. Não quero mais vocês aqui. Geladinho, por que você trancou sua casa, cara? Eu não tranquei minha casa, não. Que é isso? Que é isso? Eu que te pergunto, cara. A casa é sua e parece que tem um cubo de gelo em volta da sua casa. Mas como que isso aqui apareceu? Geladinho, tira isso aí, cara. Vai lá. Eu não sei tirar, não fui eu. E por que não quebra? Pera aí. Ah, deve ser porque a gente tá quebrando na mão. Você tem uma picareta aí, geladinho? Não. Então vai pegar uma. Ai, eu tô sem nenhum item da minha loja. É de gelo, foi o geladinho sim. Eu também concordo, Kiwi. Não foi, foi, eu tô falando que geladinho, ninguém aqui tem poderes elementais de gelo, cara. Só você. E olha isso, parece ser o gelo normal. Não é o gelo compactado nem o gelo azul. Era pra dar pra gente quebrar e sair a água dele. Geladinho, como que você fez um cubo de gelo gigante? Ah, não. E agora? O Lopper's Reverso não tá aqui. O problema é que eu também não tenho nada pra chamar ele. Ele não vai escutar a gente daqui de dentro. Agora temos que dar um jeito de sair, porque tá todo mundo preso na casa do geladinho por um cubo de gelo. Ah, não! Me tire daqui! Eu não aguento mais. Eu não aguento mais jogar o jogo da cobrinha. Já bati o recorde de vocês. Eu também não aguento mais, mas o recorde é meu. Mentira, cara. O dia que você quebrar meu recorde, você fala comigo. Mas eu quero sair, eu quero ir pra casa, que eu ia. Tá muito frio, não aguento mais ficar nesse gelo. Ó, já sei. Vamos, você tem bloco, você deve ter bloco em algum lugar, bloco de gelo, aqui ó, tem bloco de neve. Vamos subir até o topo, será que dá pra sair pelo topo? Talvez o teto ali dá pra quebrar. Olha lá o teto, não dá pra quebrar também, o teto deve ser igual a parede. Vamos fazer uma escada aqui, pra gente subir até o topo. Eu tô falando, a gente tá subindo isso aqui à toa. Ai, Josepa, você acha isso normal, cara? A gente fica a madrugada inteira jogando aqui, quando percebemos já tá de dia, é hora de ir embora, e aí tá todo mundo preso num cubo de gelo dentro da casa do geladinho. Geladinho, não tem, cara. Não tem como alguém ter feito esse gelo aqui. Só você controla o gelo. Mas eu tô falando que não fui eu. Tô fazendo a escada, já estamos quase na altura da nova casa da Aninha. Olha o condomínio bananeiro, a cidade. E a gente não consegue sair daqui. Vamos. Aqui, ó. Vou tentar quebrar. Será que é gelo normal? Não quebra, eu tô falando. Parece ser um gelo indestrutível. Não, o Kiwi deu uma ideia. Desce aqui, Kiwi. É bom saber que você anda com não, TNT. Não, não vai explodir minha casa, não. É claro que vai, cara. Precisamos dar o fora daqui. Eu não quero ficar... Geladinho, vamos todo mundo congelar, cara. Sua casa é gelada. Ainda mais ela dentro de um cubo de gelo. Isso aqui vira um congelador. Não vai aí, congelar, Kiwi, não. Faz assim, ó. Bota uma TNT aqui nesse cantinho. Vai explodir minha casa. Geladinho, depois a gente conserta. É só uma TNT. Explode, Kiwi. Não. Agora eu quero ver essa parede não se quebrar. Espera aí, quebrou tudo, menos a parede. Aí, ó, eu falei, quebrou tudo minha casa à toa. Pode consertar agora. Nossa, Netherite, embaixo da casa dele. Calma aí, Joseba, você é dele, cara, não é nosso. Se bem que a gente tá preso aqui, né, então é nosso. Eu tô plantando, Netherite, por... aí tá crescendo. Não é plantando, Netherite, você tem que plantar um jeito de quebrar isso aqui, cara. Mas eu já disse que não fui eu não sei. Realmente, isso aqui não é gelo normal, porque nem a TNT explodindo fez essas paredes de gelo quebrar. Ah, já sei, se a gente escapar pelo chão. Mas você acabou de ver que a infinita não... Temos que testar. Vamos embaixo da barreira, é só cavar por baixo dela. Aqui, é só... Ah, essa ideia vai ser mais fácil, é só vir aqui e passar por baixo. Então tá desse bom, desse jeito. Né? Ah, se não tá... deve estar tão fundo. Se tá as paredes e o teto tampado, você acha que aqui o chão não vai estar tampado também? É, às vezes caiu e... Aí, não... ó! Ah, não, tá de brincadeira. O chão também é blindado. Não, não. Agora deu ruim. Estamos presos na casa do geladinho. Culpa do Lopper's. Culpa do Lopper's. Você, a casa é sua, cara. Então a culpa é
totalmente sua. Minha coisa nenhuma. Pelo visto, estamos presos nesse cubo de gelo que caiu na caixa do geladinho. Pra piorar tudo, tá ainda mais gelado. Geladinho, você deve ter alguma coisa, cara. Tem que ter alguma coisa pra gente fazer aqui. Não dá pra ficar preso olhando pra tua cara feia. Ué, eu não sei o que a gente vai fazer aqui preso, não. E a minha cara não é feia, sua. Você sabe o que fazer, Kiwi? Me segue. Aonde, Kiwi? Quais os planos, cara? Lá quais vem, os planos? Isso aí não é uma boa ideia. Onde você tá indo, Kiwi? A casa nem é sua? Ah, onde você tá indo, cara? Oxi, o que que é isso? Geladinho. Que lugar é esse? Ah, é a casa secreta do Kiwi dentro da sua casa, cara. Ah, eu não deixei, quando ele menos buraco esperar. Do Kiwi. Eu vou quebrar tudo esse lugar, não deixei, não dei permissão. Eu acho que o Kiwi, ele tem buracos assim, ó, dentro da casa de todo mundo, ele tem lugares secretos. Olha aqui, tem uma plantação de bambu. É tudo pensando num fim de mundo, né, Kiwi? Você sempre tem um canto de sobrevivência. Tem bambu infinito aqui. É só jogar um pouquinho de concreto aqui. Tô preparado. Tá quentinho mesmo. Mas não dá pra gente ficar nesse buraco aqui também. Vai ser muito tedioso. Já sei, Geladinho. Você deve ter alguma coisa pra fazer nessa casa, cara. Ah, eu tenho umas coisas guardadas no meu quarto que dá pra gente fazer uma competição. Competição? Agora eu gostei! Vamos no quarto, Geladinho! Cadê, cara? O que que você tem guardado no quarto que eu não tô vendo nada? Só tem aqui computador, nem quero mais jogar nada. Cara. Aqui, ó! Geladinho, você quer competir pra ver quem desenha melhor? Sim, você acha que eu não desenho melhor que vocês? Nessa eu quero ver. Vamos lá, hein? Vamos escolher um tema pra desenho. E quem desenhar o melhor desenho, ganha. E aí você pergunta, o que ganha? Nada, porque estamos aqui presos e não tem nada pra ganhar. Quer dizer, ganha a casa do Geladinho por um dia. Vai ganhar minha casa coisa nenhuma, não. O nosso primeiro desafio, então, vai ser quem desenha. Pra combinar, já que a gente tá aqui, né, nesse caos, quem desenha o melhor cubo de gelo. Ou seja, temos que desenhar gelo. Só não vale desenhar o Geladinho, porque senão vai levar nota zero de feiura. Isso aqui eu vou ganhar. Você tá falando com um cara de gelo. Ai, cara, não é porque você é de gelo que você sabe desenhar bem. Então, valendo! Temos alguns minutos pra desenhar um gelo. Eu não faço ideia como eu vou desenhar um gelo, mas eu só sei o que eu desenhar pra ganhar de vocês. Vou fazer aqui, ó, a parte de cima do cubo de gelo, desse jeito. Agora aqui... Tô fazendo aqui uns detalhezinhos de gelo. Agora eu só preciso ajeitar aqui, ó, essa parte, apagar essas outras aqui, que eu não vou usar. Agora, eu só tenho que fazer aqui uns reflexos, né, pra ficar bonitinho. Pronto, já desenhei o meu. Desse jeito. Nossa, meu cubo de gelo ficou maneiro. E eu terminei. Terminei! Oh, o Kiwi também terminou. Que é isso, José? Você fez literalmente a casa do Geladinho, cara. E o cubo de gelo que a gente tá em volta. Não gostei, hein? Como assim você não gostou, cara? Ele fez a sua casa. Você achou feia a sua casa? Ah, se isso tá feio, é porque a sua casa é feia. Ih, isso é verdade, você, né? Não fala da minha José... casa, não, hein? Geladinho, que é isso aqui, cara? Isso aqui é um diamante, cara? Não, é um cubo de gelo, é um quadrado. Parece um pedaço rasgado do seu shorts, cara, isso sim. Que pedaço rasgado do meu shorts, o quê, ó? Temos aqui o Kiwi, ele fez um cubo de gelo que parece um rostinho e tem cabelo de neve. Nossa, ficou engraçado. E aqui eu fiz um cubo de gelo realista, ó. Não importa o lado que você olhe, ele continua sendo um cubo de gelo. Eu fiz transparente, ó, tá vendo que dá pra ver a grama de fundo ainda? Nossa, que legal. Não gostei. Também. Isso é inveja, cara. Vai lá, a terra vale 1 e a pedra 2. Eu vou votar no do Josebas. Vou votar 2 porque ficou bom. A do Geladinho eu vou votar 1. E a do Kiwi, Kiwi, esse cubo de gelo, eu não sei não, tá competindo com o Geladinho. Eu vou dar 1 também. Eu vou votar. Meu Deus, Geladinho, que coisa horrorosa. Você não fala, não vai entrar na minha casa mais também. O Kiwi, eu gosto do Kiwi. Vou votar 2 pela amizade. E do Loppers ficou muito bom. Eu teria dado uma nota 3. Mas não tem nota 3, Josebas. Ah, então é 2. Não, é puxa saco, né? Puxa saco. Fica quieto, cara. Vai lá, Geladinho. Pode votar aí. Ó, do Josebas eu vou dar a nota 2. A minha eu vou dar a nota 10. A do Kiwi eu vou dar a nota 1. E acabou minhas pedras. Na tua, mas na tua eu dou nota 2 também. Sua vez, Kiwi. Vai votar? Nota 1? Que isso? Qual foi, Kiwi? A do Geladinho. Ah, o quê? Como assim?
Ah, não, aí, Kiwi, viu? O Kiwi. Alguém ele que tá entende. De complô. Ele, não é pra você votar na sua, Kiwi? Ah, não, ele votou dois na minha. Ih, só você perdeu, Josebas. Ah, não, Kiwi! É, eu gostei, mas agora eu acho melhor a gente dificultar um pouco as coisas. Como assim dificultar as coisas? Nosso objetivo agora vai ser desenhar... Tem uma colmeia aqui. Vamos então desenhar a abelha. Quem desenhar agora a melhor abelha vence. Essa vai ser difícil, hein? Eu não sei nem como desenhar uma abelha. Eu também não sei desenhar uma abelha. Você só pega coisa que eu não sei, cara. Você que é noob, eu já falei. Aqui, ó, tô fazendo o corpinho da abelha, preto e amarelo. Aqui vai ter o rostinho da abelha. Meu Deus, essa abelha tá horrível. E a minha também. Aqui eu vou fazer um contorno. A minha abelha tá parecendo um cone. Eu vou desenhar aqui uma asa da abelha desse lado aqui, ó. E vai ser meio transparente pra eu conseguir ver. E aqui a outra asa da abelha. Meu Deus, ficou tudo torto. Agora eu tenho que fazer a carinha da abelha. E eu quero que a minha abelha seja fofinha. E também eu preciso fazer aqui o ferrão da abelha. A minha abelha vai estar sorrindo aqui. Meu Deus, ela tá pra... Tá meio assustadora essa abelha. Deixa eu ver agora. Terminei a minha. Mas já? Ah, eu sou profissional em desenhar abelha. Você vai ver. Ih, minha abelha tá meio gordinha. E terminei. O Kiwi terminou também. E vamos ver. Ó, que é isso, cara? O Kiwi parece uma vespa. Ele tá... Isso aqui é o quê? O geladinho ali? Não gostei, já dou nota zero. Ele fez a abelha.x devorando. O geladinho gosta de fazer tapete, né? Mais um tapete de abelha. Pelo menos esse ficou bonitinho. Até que ficou bonitinho. A minha ficou horrorosa. Ó a carinha dela, ó a carinha dela. Nossa, essa aqui ela tá toda distorcida. Ela tá na diagonal, cara. E aqui tem a do Josebas. Eu acho que o Josebas venceu essa, hein? Ficou bonitinho. Nossa, essa do Josebas tá muito bonita. Ai, ai, eu sou um artista. Vou lá, cara, minha profissão de vendedor. E vou vender minha arte no condomínio. É, você falou que a minha ficou um tapete, mas a do José, você tem mais cara de tapete do que a minha. Mas a dele é bonita, né? Se for vender tapete, você vai passar fome. Ô, louco, eu faço tudo bom. Quer saber? Eu cansei de desenhar. Geladinho, que tal a gente ir lá falar com o seu pet? Inclusive, você já tem o nome dele? O nome dele é Gelinho. Gelinho, o pet é daquele tamanho, ele tá mais pra uma geleira inteira, cara. É verdade, você nem viu se ele tá bem, cara. Nossa, você... Eu nunca iria gostar de ser um pet e que o Geladinho nunca adotasse. Você não fala mal do ele nem cuida do pet. É, não tô falando mal dele, eu tô falando mal de você. Tá fechada a caverna onde ele come. E não. Também aqui, a cachoeira de gelo. O cubo pegou bem aqui. Quer saber de uma coisa? Eu tenho uma ideia. Quem pegar a melhor comida pro meu pet ganha. Então você tá desafiando uma competição pra ver quem acha a melhor comida? Sim. Eu vou vencer. Existe comida dentro do seu terreno aqui, cara? Aí vai ver, não existe nada, você vai na geladeira e ganha. Ué, mas você parou pra pensar, Lopers? Eu acho que essa competição eu não posso competir, porque o pet é meu e eu sei o que ele gosta. Tem que ser qualquer coisa menos gelo. Sabia, você ia atrás de gelo, né? Ué, mas é o que ele mais gosta? Mas tem um monte de ossos ali, ele gosta. Pode comer outras coisas também. Ai, José, você quer ser petisquinho do pet dele? Não! Ai, ai! Como você sabe o que ele mais gosta, se o pet é meu? É, porque ele é de gelo, cara. Você come gelo e é de gelo. Ele que é gigantesco, certeza que ele come gelo também. Você quer não saber sabe. De uma coisa? 3, 2, 1, valendo! Corre, corre, corre. Sai, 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 sai. Sai, Kiwi. Sai, Kiwi. Vou pegar. Cadê? Comida, comida. Onde é que tem comida? Ó, oh, tem cacau. Ah, não, o Kiwi foi. Tem melancia aqui, tem melancia. Vou pegar, vou pegar. Peguei já. Eu vou pegar mais de uma comida. Vai que o pet dele não gosta de melancia. Ah, água de coco. Não, o pet dele não vai tomar água de coco, ainda mais de canudinho. Deixa eu ver. Melancia, pão, carne. Isso aqui ele vai gostar. E agora é só correr. Eu vou lá levar pro pet do geladinho as comidas que eu peguei. Pegamos, geladinho. E como você conhece ele mais do que todo mundo, você vai votar entre eu, que o Kiwi e o Josebas, quem pegou as melhores comidas? Então tá bom. Vai lá, Kiwi, o que é que você pegou pra ele? Que é isso? Pote de mel? Oh! Geladinho, seu pet já comeu mel alguma vez, cara? Não, meu pet não gosta de mel não, Kiwi. Se você trouxesse abelha, sim, porque ele gosta de abelha, não do mel. Kiwi, o pet dele gosta de devorar coisa, cara. Você vai trazer mel? Eu tenho 3 opções aqui que eu achei. Isso aqui eu tenho certeza que ele não vai gostar. Agora o Kiwi, bambu. Seu pet gosta de comer bambu? Bambu? Claro que não, Lopers. Tá bom. Eu tenho aqui um prato de carne e legumes. Ah, isso aqui tá bom, hein? Isso aqui até dá
até deu vontade. Isso aí também não, coisa ruim. E você, José, tem alguma coisa aí? Ai, eu peguei o melhor prato de todos. Um pãozinho quentinho. Nossa, pão também? Ele não gosta disso, não. Que mais? Você tem mais alguma coisa aí? Água de coco. Como que o pet dele vai beber água de coco, cara? Isso aí também não, né? Eu tenho a carta na manga. Eu também achei uma melancia. Ah, melancia ele deve gostar. Aí, ó. Olha, até olhou pra mim. Agora a melancia ele já gosta. Então acertei? Acertou. Eu acho que a melancia só deve perder pro gelo. Isso é injusto, eu não achei melancia. Perdeu, José, também se vai dar água de coco pra ele, merece perder mesmo. Ai, geladinho, agora que seu peixe tá alimentado, cara, deve ter mais alguma coisa pra gente fazer nessa sua casa aqui, até o cubo desaparecer ou derreter. Eu tive uma ideia, me siga. Que lá vem, hein? A minha ideia é a gente construir um boneco de neve. Mas peraí, eu não tenho bloco não, cara, você tem bloco aí? Tenho, tá aqui no baú, ó. Neve e gelo, pelo menos o geladinho tem um monte. Eu já vou começar o meu. Eu vou fazer ele bem aqui nesse cantinho, ó. E agora eu quero ver quem vai construir o melhor boneco de neve. Vou fazer redondinho, porque eu quero vencer. Eu não sei fazer boneco de neve. Você não sabe fazer nada, cara. Eu só preciso tentar fazer uma bolinha de neve gigante. O meu aqui já tá quase terminando, Lopes. Como assim quase terminando, cara? Eu tô fazendo um boneco de neve gigante. Prontinho, terminei meu boneco. Olha pra isso, o tamanho que ele ficou. Que super isso? Super grande. Não, geladinho. Você fez um... Que é isso aí, cara? É meu boneco de neve. Esse é o pior boneco de neve que eu já vi. Ó, você não fala assim do meu boneco de neve. Não, depois a gente vai votar nele. Só porque você não sabe fazer, né? Pera aí, vocês estão ouvindo esse barulho? Que isso? Tem alguém roncando. Mas quem, pera, o Kiwi tá não fala, o Kiwi não ronca. Eu não sou, eu tô construindo. Geladinho, que barulho é esse? Eu que não sei, não é esse? Ah não, parece ser o Lopers Reverso. Não é possível, será que ele tava aqui dentro esse tempo todo preso? O que tá acontecendo? Lopers Reverso? Ué, o Lopers Reverso tá aqui. O que você tá fazendo aqui, cara? Eu tava dormindo numa árvore, do nada veio esse frio. A gente tá preso. Passamos a noite jogando videogame na casa do geladinho. E aí quando acordamos, até o Joseba estava aqui. Quando acordamos, tinha esse cubo de gelo indestrutível. Por que eu fui dormir perto dessas árvores? É, pra você ver, cara. Agora você tá preso aqui com a gente e a gente tá fazendo uma competição de boneco de neve. Se quiser pegar uns blocos e competir, só avisando que você vai perder. Ah, esse eu duvido. Eu sou um dos melhores construtores. Tô fazendo aqui um bonecão de neve. Tá melhor do que aquele do especial de Natal. Essa eu quero ver. E assim que ficou. Que isso aí? Cara, isso aqui é seu, Lopers Reverso? Sai, é o meu boneco de neve. Por que você tem que sempre fazer os bichos do mal, hein? Ele tá segurando um negócio de espinho. Ah, é pra ele poder proteger aqui. Vamos começar a votação pelo boneco de neve do geladinho. Ficou o melhor que tem, pode falar. É isso aqui, ó. Nem parece. Parece um totem. Parece uma base que tem um boneco de neve ali em cima. Muito feio. Para de reclamar. Nota zero. É isso. Tudo bem. Nota zero. Não, o Kiwi deu nota zero também. Pode ter certeza, vou dar zero pra todo mundo também. Ai, eu voto nota 2, porque parece uma proteção boa para as vilas. Aí, ó, alguém que me entende, né? Geladinha, a nota máxima é 10, cara, ele te deu 2. Não, melhor que zero. E você, Lopers Reverso? Eu não gostei não, hein, eu vou dar um 2. Temos aqui o boneco de neve do Lopers Reverso, que ele fez segurando uma lança pra matar todos que apareceram na frente isso? dele. Isso, melhor. Olha esse, é o boneco de neve do mal. Eu vou dar a nota 2 também, porque eu achei muito agressivo. 5, mas o boneco de neve ficou bonito. Tirando essa parte do mal ali, porque isso aí é coisa do Lopers Reverso, eu dou nota 6, porque ficou bonitinho. Viu? O meu é o melhor. Vocês não sabem o que é decoração. Vamos ver o meu é mais bonito. Tem 2 aqui, é do Kiwi e do Josebas. Vamos ver o do Josebas, hein? Acho que tá aqui atrás. Que maneiro! Ele fez um boneco de neve villager. Narigudo, que nem eu. Esse aí ele fez um escudo. Nota 10, Josebas, nota 10. Pra mim também, nota 10. Eu gostei demais desse. Ai, obrigado. Eu vou dar 9. Gostei da arte contemporânea. O Kiwi deu nota 10 também. Ficou bonito. E eu gostei do o boneco de neve versão Golem Villager. Ali, ó, esse aí é o Cleitinho de Neve. Ele tá usando um cachecol de ouro e vermelho. E ele tem um narigão. Não gostei. Eu vou dar 8 porque faltou mais agressividade nele.
Carta agressividade foi escolha o seu. Eu vou dar nota 10. E você, Geladinho? Eu vou dar nota 5. 5? Por que 5? Porque ficou maior que o meu. Pera aí, eu já ia me esquecendo. Ainda tem o Kiwi. Vamos ver o boneco de neve do Kiwi. Será que ele venceu o Lopers Reverso ou o Josebas? Eu acho que não. Pra mim, o melhor tá que sendo do Josebas. Isso, cara? Tá achando que o Kiwi aprendeu com o Lopers Reverso? Que bicho assustador é esse, Kiwi? É pra assombrar sua casa. O narigão dele de batata. Eu gostei, eu gostei. Ah, é uma casa de boneco de neve. Ó, pelo fato de ter interação, mudei minha nota pra 8. Eu ia te dar um 5, Kiwi. Que isso? Você fez uma casa dentro do boneco de neve? Isso ficou maneiro, hein? Vou dar nota 9. Aqui, galera, a porta tá aqui, ó. Entra aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Eu gostei dessa aqui. Eu vou dar nota 10 pro Kiwebas também. Ai, eu gostei. Nota 10 também. Ah, eu não gostei, não. Tá muito apertado. Eu vou dar 8. Mas ele tá assustado, Lopers Reverso. Eu gostei dele mais agressivo, mas ainda tá apertado. Comenta aí, qual boneco de neve você mais achou bonito? Comente o nome. Se é o do Kiwi, do Reverso, do Lopers Josebas ou Geladinho. É, claro que é o do Geladinho, né? Não precisa nem comentar. Agora, vamos disputar um esconde-esconde dentro da casa do Geladinho. Eu ia falar que não pode sair da casa dele, mas a gente já não consegue mesmo. Não pode sair desse cubo. E se alguém conseguir sair do cubo, por favor, nos avise, que só vale se esconder aqui. Essa vai ser fácil. Eu vou ganhar. Ninguém vai me achar. Eu já estou escondido. Que isso, José? Tá todo mundo te vendo. Vai, eu vou apertar aqui já e vamos ver o que vai vir. Peguei gelo, então vou me esconder. Vai, Kiwi. Minha vez. Pegou gelo também. Geladinho pegou gelo. Ai, ai, agora. Peguei gelo. Não, por que eu fiquei por último? Só sobrou vermelho, Lopers Reverso. Já era, cara. Vocês me pagam. Vai lá. Pode se esconder aqui, ó, nesse cantinho, olhar pra baixo e conta até 20. Já tô contando. Valendo. Corre. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ele tá trapaceando. 16, 17, corre. 18, 19, 20. Aqui é um lugar. Aqui é muito escondido. Vou achar vocês. Eu tô aqui em um lugar já, mas não é muito bom. Nossa, esse lugar que eu achei é muito bom. Eu quero ver alguém me achar aqui. Mas também vocês estão escondendo o boneco de neve. Eu vou ficar agachado pra ninguém ver meu nome. Nossa, será que ele entregou o Kiwi? Será que o Kiwi se escondeu no boneco de neve dele? Ah, tem alguém no boneco de neve. Ei, eu estou aonde ninguém vai me achar. Olha que eu achei. Não valeu. Ah, achou o Geladinho, que noob. Não gostei. Agora o Geladinho também é pegador. Ah, é por isso que o Lopers Reverso me viu. Eu não vi não, hein, eu não sei de nada. Oi, Kiwebas. Já peguei o Kiwi. Que isso, o Kiwi foi pego também, só tá eu e você, Josebas. Se esconde, Lopers. Tô escondido aqui, bem tranquilo. Vocês não vão me achar, não. Fica escondido, Josebas. Eu não vou me mover aqui dentro das árvores. Ah, peraí. É, quer dizer, dentro da casa do Geladinho. Nossa, essa foi por pouco. Oi, Lopers. Não! Ah, qual foi? O quê, Josebas? Onde você tá? O Josebas se entregou, ele falou que tá nas árvores. Ele deve estar em algum canto. Cadê, Josebas? Aqui! Ah, não, isso não vale. Vamos pra segunda rodada, hein? Já vou apertar aqui o botão. Tô salvo. Vai lá, Kiwi. Vai lá, Kiwi, se salvou. Eu! Minha vez! Não, eu! Ah, tô salvo. Ah, não, de novo não. Ih! Geladinho, só sobrou vermelho. Não, cara, não, não gostei. Eu não vou procurar ninguém, vou ficar parado. Vai sim, cara. Pode contar até 20 aí e começar. 1, 2, vale trapacear, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já pode ir? Não, cara, pode contar. Eu já 10. Tô escondido dessa vez. É num lugar muito bom. 20. Tô indo, hein? Tô de boa na lagoa. Tô de boa na lagoa. Cadê? Geladinho, você nunca vai me achar, cara. Eu tô num lugar impossível de ser encontrado. Eu já achei o Kiwi e o Josebas. Já achei o Kiwi e o Josebas. Falta o Lopers Reverso e você só. Ai,
Ai, eu achei ele! Ah, qual foi, Joseba? Só porque você viu aquela aranha aqui perto, não! Como é que a gente vai sair daqui agora, Joseba? Você achou o Lopers? Não! Estamos aqui embaixo, no túnel de alta velocidade, só que não tem como a gente sair daqui agora, porque tem uma parede ali. Agora falta só o Lopers Reverso. Ah, não! Ah, não! Isso é uma prisão e não um esconderijo! Ai, voltei de novo! Cadê o Lopers Reverso? Ai, ai, eu vou ganhar essa! Eu tô no topo da montanha e nada do Lopers Reverso. Alguém quase me viu! Daqui talvez eu consiga ver algo por cima. Mas cadê ele? E ó que dá pra... Ele se destaca. Nas folhas eu acho que ele não tá. Opa, o que é aquilo ali? Será que é o cabelo de alguém? Deixa eu ver. Não, é a madeira. Ah, ele deve estar no iglu. Será que ele tá no iglu? Eu tô achando que ele deve estar aqui pra baixo. Ai, eu já olhei tudo e não achei nada. Eu também, mas deve ter algum cantinho. Ele deve ter quebrado alguma coisa. Algum cantinho. Ah, olha aqui. Eu só vi o nomezinho vazando. Olha onde ele tá. Pessoal, olha isso aqui. Parece que tem um buraco ali geladinho. E buraco? Parece que o gelo indestrutível foi rompido. Finalmente podemos sair dessa casa. Vamos. Eu acho que eu já sei o porquê que derreteu. Esse gelo é blindado. E somente algo muito grande poderia destruir isso. E tem um meteoro vindo na direção do condomínio. Cuidado, Lopers. E a quentura desse meteoro parece ser um meteoro roxo. Fez derreter a barreira de gelo indestrutível. Olha o tamanho daquele meteoro. Ele tá vindo direto pra cidade bananeira. Corre. Será que vai destruir tudo? Como é que a gente não viu esse meteoro chegando? Deve estar alguns dias já. Ah, não, Lopes. A gente precisa correr, senão ele vai destruir tudo. Eu até vi, mas eu achei que era uma nave. Que nave o quê, cara? Um negócio daquele tamanho pegando fogo. Você acha que é uma nave? Pelo menos agora estamos livres do cubo de gelo. Só que temos outro problema. O meteoro violeta gigantesco vindo em direção ao condomínio. Será que é um alienígena? Agora que estamos na minha loja, peguem removedores de blocos indestrutíveis e vamos quebrar o gelo da casa do geladinho. E agora podemos vir aqui e quebrar finalmente toda a parede desse jeito. Só que agora temos um problema maior. Qual o problema? Um meteoro gigante.